onde posso repousar, um lugar de paz e de luz. Nesse lugar, livremente posso entrar e ficar, Sagrado Coração de Jesus. Posso repousar, um lugar de paz e de luz. Nesse lugar, livremente posso entrar e ficar, Sagrado Coração de Jesus. Sagrado Coração de Jesus, Sagrado Coração de Jesus, fonte de consolação, Sagrado Coração. Sagrado Coração de Jesus, Sagrado Coração de Jesus, fonte.